Hoje é quinta-feira, são aproximadamente 17h30 e eu resolvi cozinhar feijão. Faz dias que eu tô sem, e ficar sem feijão não dá, né, meninas? Ele é bacana porque além de fornecer carboidrato, que é importante para gerar energia, também tem proteínas, ferro, cálcio, enfim, essencial para nossa alimentação. Eu não era muito chegada, mas com tantos benefícios, gente, depois que eu soube disso, eu acho que super vale o esforço. O que vocês acham? Gosto de ir cozinhando e já ir lavando a louça, gente, porque quanto mais tempo passa, mais refeições, mais pratos, copos, talheres, e a bola de neve vem descendo ladeira abaixo. Vocês também fazem assim? Tá faltando apenas 10 minutinhos pro meu feijão ficar pronto. Vou deixar aqui porque não tem perigo, né? Essa panela elétrica é boa por isso, gente. Diferente da panela de pressão comum, que se você bobear, vocês já viram, né? O pior acontece. Daí vou na farmácia, Gustavo pediu pra eu comprar um suplemento pra ele, que ele tá fazendo academia. Fica bem perto lá da lagoa onde eu faço caminhada. Daí eu aproveito e dou uma esticadinha nas pernas, porque faz tempo. Eu acho que faz uns 5, 6 dias que eu não vou caminhar. Bora lá. Esse aqui é creatina. É a creatina que ele quer? É, não, né? Não, eu queria comprar creatina lá no Baratão, tá mais barato. O Baratão não dá sempre. Deu certo, meninas. Eu comprei o hipercalórico do Gustavo lá na farmácia Drogazil. Vou fazer um pouco de exercício nos aparelhos e depois eu vou fazer umas 3 voltinhas ao redor da lagoa. Um dos aparelhos que eu gosto muito é esse daqui, gente, porque trabalha muito cardio. Quando eu faço ele, que eu vou caminhar, é como se eu já tivesse feito um aquecimento muito bom. Então é o primeiro que eu vou ficar. Eu acredito que a caminhada é uma das atividades físicas que as pessoas mais se adaptam por conta do baixo impacto e por conta dos seus benefícios, que são muitos. Porém, para mim, um dos que mais se destacam é o fato dela controlar a pressão arterial. Eu que andei tendo picos de pressão alta há 4, 5 meses atrás e senti, sim, uma grande melhora, apesar dessa atividade para mim não ser constante, mas sim, eu melhorei. Aproveitamos para dar uma passadinha no mercado. Vou pegar leite. Deixa eu ver aqui qual que eu vou levar. Vou levar o que tiver mais em conta, né? Esse Elegi aqui tá R$5,49. Deixa eu ver o Itambé. Gente, o Itambé é bem encorpado, assim como o Betânia. O Betânia é um dos que eu mais gosto. Agora deixa eu dar uma olhadinha aqui no Maranguape. R$4,69, então vai ser ele. Vamos esse queijo aqui, gente. Mas lá em casa só eu gosto dele. Queijo ricota, o ricota fresca. Ele já teve bem mais em conta. Eu lembro que eu comprava no açaí de 6 e pouquinho. Mas faz um bom tempo, viu? Cheguei, meninas, o feijão tava perfeito. A panela elétrica pede o quê? 36 minutos. Eu deixei 25 e, pasmem, foi o tempo ideal para deixar ele
molinho, no ponto certo. Vocês não têm noção. Se eu tivesse deixado 36, ele teria desmanchado. Ficou tão bom, meninas. Delicioso. Aquela carne suína deu toda uma diferença no sabor do feijão. Amanhã, quando eu temperar, eu mostro pra vocês, tá? Vou só deixar esfriar aqui pra poder guardar na geladeira. Vocês viram que eu deixei essa cozinha limpinha, né, gente? Mas olha isso. Cheguei, Gustavo tinha feito ovo pra ele, aí o fogão já fica todo calabreado, vocês sabem. Lavei essa louça e caí na besteira de não guardar. É o que eu sempre falo pra vocês. Deixar a louça secando na pia, gente, é cilada, porque daí vai surgindo louça suja, se mistura com a louça limpa, aí vocês já viram. Ali tem umas sacolas das coisas que eu comprei, que eu só vou guardar amanhã. Louça só vou lavar amanhã, porque já são 22 horas. E agora eu vou escovar meus dentes e vou dormir. Amanhã a gente se fala. Não vou seguir como regra, mas só hoje, gente, vou colocar em prática aquela indicação de Dr. Bactéria, que afirma que arrumar a cama logo após eu acordar facilita o aparecimento de germes e ácaros. E ainda diz que o legal é você arrumar depois de 2 horas. Então, vou dobrar só os lençóis aqui, vou deixar o cobre-leito e o lençol aqui levando um arzinho, né? Sendo que eu deixo as janelas todas abertas. A montanha de louças às vezes é mais assustadora do que realmente difícil de resolver. Assim como nossos problemas podem parecer terríveis à primeira vista, mas nem sempre são tão complicados assim depois que damos o primeiro passo a querer resolvê-los. Estou sempre compartilhando com vocês esse momento porque eu sei que muita dona de casa tem pavor de fazer essa tarefa e talvez ela não seja tão ruim assim. Eu nunca vi um serviço para brotar tanto quanto louça suja. Acho que só perde para roupas. Nem sei. O que que vocês acham? Você lava uma pilha, pisca e já tá lá a pia cheia novamente. Para muitas mulheres, sem dúvida, é a pior tarefa a se fazer dentro de uma casa. Para outras, uma verdadeira terapia. Algumas até relatam ser um momento de calma e relaxamento. Pois sim, gente, acalma a mente e reduz o estresse. Isso porque, gente, a nossa atenção é totalmente direcionada para a tarefa, permitindo assim que os nossos pensamentos se desconectem das preocupações diárias. Além do que, aquela sensação de realização ao ver a cozinha limpa proporciona também uma satisfação imensa. Para resumir, a tarefa da louça é valorizada não apenas por sua função prática, mas também por seus benefícios para o bem-estar mental e emocional, gente. Pensa nisso.
E parece que dessa vez eu acertei no cuscuz. Vou comer aqui e depois eu falo para vocês, tá? Voltei agora para fazer a cama e olha com que eu me deparo. Coloquei aquela mochila ali, gente, para levar um solzinho, porque na parte da manhã o sol entra e bate aqui. E olha com que eu me deparo, com a minha bebê em cima da mochila. Coisa linda, mamãe. Ô, coisa bonitinha, mamãe. Deixa eu arrumar a cama, mamãe, deixa. Deixa eu arrumar a cama, deixa. Deixa eu arrumar a cama, sai aí, sai, depois tu vem, viu? Fire breath and open sky. It's not what we know, it's where we go. I grow wings and tell every goodbye. Oh, it's not what we see, it's what we choose to be. Fire breath. It's not what we know, it's where we go. I grow wings and tell every goodbye. It's not what we see, it's what we choose to. Hoje eu vou de lisoforme mesmo aqui na parte de cima, que ele é um bactericida e é muito perfumado, então não tem problema nenhum. A limpeza do piso hoje vai ser apenas com pano úmido e esse limpador concentrado perfumado. Eu uso da CK, gente. O cheirinho é... Vou deixar o nome passando aqui porque eu não lembrei no momento. Ele é muito bacana. Mas, tipo assim, se você colocar muito, o piso fica pegajoso. Eu fiz o seguinte, eu coloquei, depois lavei o pano e passei novamente pra tirar essa questão mesmo de não deixar o piso pegajoso, que eu não gosto. Eu não gosto de pisar e sentir isso, não. Só que, assim, o perfume é surreal. Vocês não têm noção. A casa fica realmente muito perfumada. E, pra finalizar, eu ainda pingo algumas gotinhas em tapete. Vocês sabem como que eu faço. Tô sempre compartilhando aqui com vocês. Enfim, a passada de pano hoje foi muito rápida, só para dar aquela sensação de casa realmente limpinha, sendo que eu faço a manutenção diária e seja tão cansada de saber disso. Quase tudo plim plim. A pia dessa vez não vai ficar da forma que eu sempre mostro pra vocês, porque deixa eu abrir essa outra luz aqui, gente, que essa é muito amarela, ó, claro, né? Sabe que eu nem gosto, eu até prefiro a amarela. Pois é, eu não vou deixar a pia brilhando como das outras vezes, porque hoje eu não almocei, sério, gente, são 15 horas, por quê? Porque eu comi cuscuz na parte da manhã e o cuscuz enche muito. Aí depois disso fiquei beliscando uma coisinha ou outra e é isso que engorda, né? Mas o que que acontece? Agora bateu a fome, são o quê? 15h30 por aí. Tenho comida na geladeira, ó, já tirei um peito de frango, vou pedir pra Jandeli cortar e temperar. Já lavei ali batata, melão e limão e vou pedir pra Jandeli cortar o melão também, gente, que ele é muito duro. Outro dia eu fui cortar, acabei perdendo bastante. E vou guardar em pedacinhos no poste pra facilitar o meu dia a dia. Bora lá. Dia seguinte por aqui, sim, gente, sabadão, são aproximadamente 7 horas da manhã. Por isso que eu tô falando baixinho, porque os vizinhos não têm obrigação de acordar no mesmo horário que eu. Às vezes eu fico até pensando, será que eu não incomodo? Porque às vezes eu acordo realmente muito cedo. Vamos supor, às 5, 5 e meia eu já começo a mexer ali na lavanderia, na cozinha, já pra agilizar a rotina, e às vezes dá vontade até de perguntar se eu não incomodo, se eu não falo alto.
Mas enfim, eu espero que não. Vou continuar gravando o vídeo com vocês hoje. A casa em si tá limpinha e organizada. A cozinha, então, gente, tá plim-plim. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Mas tava querendo dar continuidade, lavando o meu banheiro e organizando e limpando pelo menos uma parte do guarda-roupa já pra adiantar, né? Sendo que eu falei pra vocês que eu preciso fazer essa faxina dentro dele, da Box Baú, que faz uns quê? Uns 2, 3 meses. Eu acho que até mais, que eu não faço, tá, meninas? Ainda não tomei meu banho. Tô aqui de coque, inclusive de pijama. Daqui a pouco eu vou tomar meu banho, lavar o rosto, passar um protetor solar para dar início, para começar o dia com o pé direito. Também tomar meu café da manhã, que é super importante. Enfim, eu espero que vocês continuem ligadinhas aqui comigo. Bora lá. E olha o que eu falei para vocês, meninas, cozinha tá de dar gosto. Lavanderia nem tanto, mas eu pretendo fazer uma limpezinha por lá. Aparentemente tá, né? Mas quando você chega perto ali da pia, você nota que tem alguma sujeirinha, folhas de samambaia que caíram. Tá precisando realmente fazer aquela limpeza boa. Mas a cozinha em si eu não mostrei para vocês, não gravei. Mas eu fiz novamente a limpeza das peças de bambu que tinha mofo, depois finalizei com óleo mineral para realçar a cor. No caso desses vidrinhos aqui, gente, dos portas-tempero, eu tô torcendo que o que tem dentro acabe para poder higienizar e encher novamente. Eu só encho depois que termina tudo, porque eu não sei se vocês já ouviram falar que esses portas-temperos são portas abertas para bactéria, porque todos os dias a gente está manuseando. Qualquer coisinha, piscou, a gente vem aqui e pega. Então, o legal é a gente higienizar, por isso que eu gosto desses pequenos, né? Que não duram tanto, aí daí acaba, eu já faço a higienização. Mas enfim, fogão limpinho, ontem eu lavei as peças de cima, lavei só com água e detergente mesmo, e resolvi deixar esse arranjo aqui com as minhas colheres de bambu também, para dar uma graça. Aqui também, ó, deixei bem pouquinha coisa, porque eu acho que deixa harmonioso. Tô querendo lavar pelo menos os dois vidros que estão secos aqui. Né? Aqui também, sempre que seca, antes de eu reabastecer, eu gosto de lavar, para dar aquela sensação realmente de vidro limpinho, né? Cristalino. Porque se não for assim, acaba ficando embaçado com o tempo. E é isso, meninas. Apesar da cozinha estar limpinha assim, vou eu aqui fazer meu café da manhã. É aquela coisa, você limpa realmente para sujar. É ou não é verdade? Bora lá. Banho tomado, gente, como vocês viram aí, fiz novamente o coque, porque daqui a pouco eu vou fazer meu café da manhã e ninguém merece cabelo em comida. Eu, pelo menos, não como mais, nem que seja meu. Não sei se vocês são assim, mas isso é super normal acontecer e sempre acontece, né? Até em restaurantes. Mas é bom a gente ter essa cautela, tomar esse cuidado. Enfim, como eu falei para vocês, tomei banho, agora falta só eu aplicar meu protetor solar. Para até então eu ir preparar o meu café da manhã. Vou fazer novamente cuscuz. Vocês viram que ontem deu muito certo. Gente, eu gosto tanto de cuscuz. Vocês não têm noção. Cuscuz com ovo, enfim. Se eu pudesse, eu comia bastante todos os dias. Eu vou tentar ver se dá certo hoje, como eu fiz ontem. E vou compartilhar com vocês como que eu faço, tá? Agora, aquele passo que não pode faltar na tua rotina de skincare, de limpeza da pele, se tu não tem costume de usar hidratante, de ter todo aquele passo a passo, mas pelo menos usa um protetor solar. Principalmente se tu é aqui do Nordeste, que temos um sol para cada um. Oi! Então, meninas, vou aplicar aqui. Eu costumo aplicar bastante, tá? Pera aí. Prontinho, meninas, pele preparada para enfrentar o dia. Esse daqui é o basicão que
E não pode faltar. Se tem aquele dia que tu amanhece sem coragem de hidratar, hoje eu amanheci bem básica. Tu lava o rosto com sabonete, que seja, não seja o sabonete do corpo, claro, e passa um protetor solar. Esse é um básico que também funciona e que não pode faltar de forma alguma. Bora lá. Esse restinho de massa foi o que sobrou de ontem, né? Porque ela é muito pequenininha e eu fiz bastante. Então, eu deixei na geladeira. Só não sei se vai dar certo por conta disso. Tô na dúvida, mas bora torcer, tá, gente? Bora torcer. Vou colocar um pedaço de queijo agora, antes de eu preencher o resto da cuscuzeira, tá? Peraí. Eu não mostrei pra vocês, mas ontem, gente, eu limpei e organizei a geladeira também. Queijinho aqui enrolado. Esse aqui é o queijo mussarela. Agora vamos terminar de preencher a minha cuscuzeira, né? Quando tiver bom, gente, o queijo derrete. Pelo menos é a minha expectativa, né? Eu não sou de gerar mais expectativa, não. Mas em relação ao meu cuscuz, eu tô bem esperançosa. Eu vi um vídeo onde a moça falava que não é legal a gente apertar a massa. O que vocês acham? Me conta aqui. Dizem que se a gente apertar, o cuscuz fica meio solado, né, gente? Dessa forma aqui, ele fica soltinho. Deixa eu aproximar aqui pra vocês verem. Tá vendo? Agora vamos lá. Ontem eu deixei por volta de 5, 6 minutinhos e deu certo. Vamos ver hoje, né? A sujeira, olha o que eu falei pra vocês. Limpei a cozinha pra sujar, é assim que funciona. Né? E tá tudo bem. Já pensou fazer café da manhã na cozinha bagunçada? Não rola, né, gente? De olho no leite, porque senão derrama. Eita, gente, rapidinho. A mãe costuma dizer que não vai muito por essa questão de minuto, ela vai mais pelo cheiro. Então, assim, o que vocês acham? Comenta aqui. Vocês esperam, vocês têm alguma quantidade de minutos que vocês deixam o cuscuz, ou vocês esperam ele cheirar? Que aparentemente ele tá bom, mas não tá cheirando. E o leite aqui, peraí. Foi por muito pouco, gente. Ó. Gente do céu, só não ficou o miolinho, gente. Ah, que dó. Deixa eu bater aqui, pra ver se dá certo. Que massa é essa, Saninha? Ah, gente, não ficou. Não tem problema, não. Aproveitei e fiz um ovinho também, que é uma parceria importante pro cuscuz, né, gente? Um sempre anda de mão dadas com o outro. Um sem o outro fica um pouco sem graça. Se bem que eu gosto também de cuscuz com uma só manteiga, tá? Mas hoje vou acompanhar com um ovinho aqui. Então, aproximadamente 10h40 da manhã, começou a cair uma chuvinha agora. Mas mesmo assim eu vou lavar a roupa. Na verdade, já lavei o cobre-leite e já vou colocar o resto da roupa na máquina.
Continua chovendo muito por aqui, gente. Graças a Deus por isso. Criançada tá toda animada, tomando banho de chuva. Vou ficando por aqui. Se você tiver gostado desse vídeo, não esqueça de clicar no gostei pro YouTube entender que tá bacana, relevante e compartilhar com outras pessoas. Aproveita e compartilha com aquela amiga que tá precisando ver esse vídeo, pode ser? Beijo no coração, lindonas. Deus abençoe sempre e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.